Secretário Santini hoje aqui, é um grande destaque aqui junto com o governador, vários secretários, Assembleia Legislativa hoje aqui. Um balanço sobre essa abertura aqui que foi extremamente empolgante, com muita luz, com muita esperança na tecnologia da informação, não é isso? É verdade, esse é um dos eventos que tem se consolidado cada vez mais aqui no estado e atraindo diversos jovens aí do Brasil, do mundo todo, para apresentarem suas startups, para fazerem conexão com sistemas financeiros que possam oportunizar que os negócios sejam iniciados e que tem ativado de forma muito importante a economia da cidade de Porto Alegre e do estado do Rio Grande do Sul, com as ações que vêm sendo realizadas, graças ao governador Eduardo Leite, que teve essa visão de quando lá na Espanha esteve, de trazer para cá este evento. Obrigado, secretário. Obrigado.